E aí, galera que assiste o meu canal, beleza? Eu sou Anderson Silva do canal Sonzinho Artes e se você gosta dos meus vídeos, já deixa aquele like para fortalecer a nossa amizade. E hoje a gente vai fazer aquele vídeo que a galera tem pedido muito, que é um verso. Só que eu não vou fazer esse verso que tem muito no YouTube, que é uma marca versus outra marca, que é um caro versus um barato. Eu vou fazer um verso de técnicas, vou fazer uma técnica versus outra técnica de pintura. E vou usar lápis barato, e vou usar os lápis da Faber-Castell. Esses aqui clássicos, fácil de encontrar, acho que todo mundo em qualquer em qualquer papelaria, vocês vão encontrar esse lápis. Não. Ha. Não. E vamos lá, que eu acho que vocês vão gostar do vídeo. Olha aí, galera. Como vocês podem ver, eu tenho dois desenhos iguais. Então, eu vou usar nesse desenho aquela técnica que a gente vai usando o lápis bem forte, já de uma vez. Quando você vai mesclar as cores, vai na base da força, vai gastando o lápis mesmo sem dó, com vontade mesmo. Fazer as mesclagens é assim também, vai na base da força, vai mesclando com força mesmo, para a cor ficar bem, bem forte. Bem, bem, bem. E desse daqui eu vou usar a técnica de camadas. Eu vou dando uma camada mais leve, vou aumentando a intensidade da coloração, sempre sobrepondo uma cor sobre a outra para fazer as mesclagens de cores e os degradês e assim sucessivamente. Então vamos lá, vamos ver qual a técnica que vai ficar mais legal. Então, para começar, eu vou começar com esse e eu vou começar no tempo normal. Depois, eu vou dar uma acelerada no vídeo e às vezes colocar em tempo real para vocês verem o processo e acelerar um pouco, porque senão vai ficar um vídeo muito longo e vocês vão ter vontade de assistir um vídeo muito longo. Não. Tenho certeza disso. Então vamos lá. Agora, estou usando. Eu vou começar pela bota dele e para começar eu vou pintar de uma vez só, bem forte, toda a bota dele de vermelho e depois eu vou vir com o negro, o preto, fazendo as sombras. Ah, se liga, não vou. Já vou já de uma vez só. Não tem essa de vir misturando cores, de fazer camadas, não. Já direto. Eu vou acelerar o vídeo porque senão vai ficar muito grande. Vocês vão processar. Isso aí, galera, como está sendo aqui o processo? Eu vou fazer essa parte aqui para vocês verem como que é. Eu vou já mandar uma mão aqui toda de azul. E depois eu venho sombreando com preto. Essa técnica é rápida, só que dói muito a mão. Tem que forçar muito o lápis e machuca a mão. Machuca não, cansa rápido. Galera, essa técnica é uma técnica mais chapada, assim, a pintura. Tá ligado? Só que tem que ter cuidado porque gasta muito, muito lápis. O lápis se acaba muito rápido mesmo. Mas é uma técnica bem legal. A gente vê muito essa técnica nesse tipo de desenho mesmo. Nessa referência que eu vi do Capitão América, é bem esse estilo mesmo. Então é uma técnica bem legal. Só que o porém é que gasta muito rápido o lápis. Você Depois de fazer a sombra, lápis, eu venho ressaltando as tem partes que onde juntar vem essa técnica. a luz Mas ela com o fica lápis bem branco. branco. As cores ficam bem vivas, bem incrível mesmo a pintura. Então, vou dar uma adiantada no vídeo, senão vai ficar um vídeo muito longo e chato de assistir. Mas é basicamente a mesma sequência. Vai vir com o azul, jogando uma base sólida de azul. Depois vem com o lápis preto para fazer as sombras. E por final, com o lápis branco para fazer a parte de onde vem a luz. E é isso aí, vai repetir durante essa parte azul, vai repetir todo esse processo em todo o desenho. Para pintar a pele, galera,
Eu comecei com o canela fazendo as sombras, depois eu vim com um pouco de salmão, bem de leve, e por fim eu usei o cor de pele claro, o rosa bem clarinho. Essa parte vermelha, galera, a gente vai repetir exatamente o mesmo processo, só vai mudar as cores. Tipo, eu vou usar uma base vermelha e depois eu vou vir com o preto e por fim o branco. Exatamente a mesma forma, só vai mudar a cor vermelha, em vez de usar azul, vai usar o vermelho. No escudo, exatamente a mesma coisa também. A gente vai dar uma base sólida vermelha e depois vai fazer sombra com preto e, por final, usar o branco. E nesse caso, no meio vai ter azul também, mas é exatamente o mesmo processo. Se liga aí, galera, assim ficou a nossa primeira técnica e vamos partir para a segunda técnica. Galera, nessa técnica a gente vai começar pela bota, igual começando pelo outro desenho, e a gente vai começar dando uma primeira camada bem de leve, bem suave mesmo, com lápis em toda a superfície da bota dele. No caso dessa técnica, nessas partes onde tem sombra, ao invés de vir direto com o preto, a gente vai pegar o mesmo lápis vermelho e colocar um pouquinho mais de intensidade na coloração, fazendo um degradê da parte mais escura até a parte mais clara, onde vem a parte da luz. Mas isso usando o mesmo lápis vermelho, só vai colocar um pouco mais de intensidade de força na coloração. Galera, agora depois de ter feito todo esse processo de marcar onde que vai a sombra, aumentando a intensidade do vermelho, eu vou pegar o preto e vou deixar um pouco mais escuro ainda, fazendo um degradê da parte mais escura para mais clara. Lembrando que é questão de colocando camadas, vai começando a dar mais fraco e vai aumentando a intensidade até chegar num tom desejado, que você fique satisfeito. E assim vai seguindo toda a pintura, repetindo esse processo de camadas. Pode deixar, galera. Um dia eu vou conseguir falar sem gaguejar muito, beleza? É nóis. Aí, nessa parte eu comecei com azul, com a primeira camada bem de leve, bem clara mesmo. Depois eu vou vir reforçando as sombras com o mesmo azul, só com um pouco mais de intensidade, colocando mais força no lápis para deixar essas partes da sombra mais escura. E depois eu vou vir com o negro, o preto, e vou fazer um degradê da parte mais escura para mais clara, e no final eu vou vir com o branco para realçar mais essa parte de luz. E assim eu vou repetir todo o processo do uniforme dele azul, dessa parte azul. Eu vou colocar a câmera mais de perto para vocês verem o processo um pouco mais lento e com detalhes. Lembrando que quando mudar de cor para o vermelho,
mesmo processo, a mesma sequência. Começa com o vermelho, bem de leve, aí depois vem com outra camada, reforçando as partes mais escuras de sombra, e depois vem com o preto. É basicamente a mesma coisa, só vai mudar a cor base, que é a vermelha. Essa pele eu usei, comecei com o canela, fazendo a parte da sombra. Depois eu usei o rosa claro, salmão, fazendo degradê. E como eu já tinha dito, a gente vai repetir o mesmo processo, só que com vermelho, dando uma primeira camada bem clara, depois a segunda camada reforçando as partes onde vai sombra, e depois vem com preto, e assim fazendo um degradê com preto. Galera, e se você gostou do vídeo, já deixa aquele like para fortalecer a nossa amizade. Olha, não custa nada, é de graça, é só clicar aí, não te toma nem um milésimo de segundo, e isso ajuda muito a incentivar a gente a trazer mais conteúdo dessa forma para você. Galera, aproveita e já deixa nos comentários aí a opinião de vocês e qual dessas técnicas que vocês usam e qual delas vocês gostaram mais. Se é que vocês usam alguma dessas técnicas que eu mostrei, deixa a opinião de vocês aí, que isso ajuda muito também. A opinião de vocês ajuda muito a gente trazer mais conteúdo.